Falou que tá no ar, já dá aquela empinada, né? Bom dia! Hoje estamos aqui com Simone Gutierrez, que está em Vitória para a peça Lisa, Liza e eu. Bom dia, Simone. Bom dia, obrigada pela querida. Presença. Obrigada a você. Fala um pouquinho da peça pra gente, esse monólogo que é uma homenagem, mas também traz um quê de comédia. O que foi muito interessante quando eu decidi fazer a peça é que, na verdade, eu queria ter feito só um show, tipo um tributo, né, a Liza Minnelli cantando só as músicas dela. Aí, numa conversa com o Cacau Gino, que é o autor da dramaturgia, eu falava, poxa, Cacau, eu queria tanto fazer um show da Liza Minnelli só com as músicas dela. E ele falou, você, por que você não faz? Eu falei, ai, mas é tão difícil, porque tá tão difícil colocar um espetáculo no palco, né? Pra não sei o que. Ele falou assim, por que você não faz uma peça que fala sobre isso, sobre a dificuldade da pessoa de colocar uma peça em cena? Eu falei, tá, vamos pensar. Aí ele foi, faz isso de uma forma engraçada, porque você é da comédia, né? E aí foi quando surgiu o Lisa, Liza e eu. Lisa é uma personagem que ela sonha em ser uma grande estrela da Broadway, como a Liza Minnelli. E ela faz de tudo para conseguir chegar à unha do dedo do pé dela, mas ela não tem a menor capacidade. E aí ela conta essa história e quem faz essa homenagem à cantora é a própria Simone Gutierrez, que é quem canta as músicas. Então, assim, eu saio da personagem e canto as músicas como a Simone Gutierrez. Agora, Simone, conta um pouquinho pra gente como foi seu contato com a obra da Liza, que é esse ícone da Broadway, uma grande estrela. Eu faço musicais desde 2000, então eu tenho uma carreira de musicais aí de 18 anos e eu sempre estudei muito, né? Eu sempre fui muito curiosa, porque na verdade a minha formação é só em balé clássico. E aí quando eu fui morar em São Paulo pra trabalhar com a dança, né? Eu sempre fui a gordinha boa que dançava na frente, então não tinha muito espaço pra mim. Mas o meu sonho, se eu não tivesse nos musicais hoje, talvez eu teria sido uma coreógrafa, teria uma companhia de dança, uma academia, enfim. Mas aí acabou que eu entrei pro mundo dos musicais, né? Comecei a fazer as audições, porque começou a vir os grandes musicais pra São Paulo em 2001. E aí a minha primeira audição foi Les Misérables. E aí daí eu comecei a me interessar pelo repertório dos musicais, eu queria conhecer um pouco como era esse universo. Fui para Broadway estudar um pouco também. E aí eu falei, me apaixonei, isso que eu quero fazer pro resto da minha vida. E aí quem faz teatro musical e não conhece Liza Minnelli, não faz teatro musical, tem que conhecer. E me apaixonei pelo repertório dela, né? Ela é uma artista muito visceral, muito 880, e eu sou meio assim também, acho que é porque eu sou leonina. Então a gente é muito visceral em tudo que a gente faz, e aquilo me cativou. E recentemente eu fiz uma peça onde eu fazia a atriz, que era baseada no estereótipo dela, né? Era praticamente uma homenagem a ela, porque as músicas eram do John Kander e do Fred Ebb, que sempre escreveram para ela. E aí todo mundo que assistia falava, você tem que fazer alguma coisa de Liza Minnelli. Aí juntou a fome com a vontade de comer, nasceu o espetáculo. Você tem uma vasta experiência em teatro, já estrelou várias peças. Sim. É mais difícil subir ao palco sozinha? Um monólogo é um desafio maior? Opa! Nossa, se é... É que eu sempre digo, quando você não tem um frio na barriga, tá tudo errado. Tem que dar aquele friozinho na barriga antes de entrar... Mas o frio na barriga de fazer um monólogo é 3 vezes maior. O frio na barriga do teatro acho que já é uma coisa diferente, já. Né? Todos os atores de teatro falam isso. Eu sou apaixonada, assim, eu faço balé desde os 3 anos de idade. Então, assim, eu cresci no palco. Não, né? Sabe como é a sua vida sem isso, eu imagino. E né? o palco, ele tem aquela coisa, né, aquela reciprocidade imediata. Assim, se a pessoa gosta, ela te aplaude. Se ela não gosta, ela te vaia, né? Então, eu acho que é muito legal esse feedback que a gente tem ali, né, ao vivo. E o lance do teatro, de você fazer um monólogo, é, ao mesmo tempo que tá tudo na tua mão, tá tudo fora do controle. Se você errar, não tem ninguém para te ajudar, né? Mas é, eu acho que tudo é experiência e eu aprendi muito, tô aprendendo muito ainda, principalmente na hora do improviso, né? Porque eu sou artista de musical, é muito certinho, né? Tudo como os americanos, tudo, uhum, né? Numeradinho, milimetricamente calculado. Então, quando você tem que improvisar, é muito bacana você poder fazer isso e viver isso como experiência, né? E tá sendo muito legal pra mim.
Você também tem a vantagem dos traços físicos muito parecidos com o da Lays. Acho que as pessoas cobravam também por isso, né? Tipo, eu não lembro muito bem do nariz dela, mas o nariz acho que é o maior. Mas a caracterização fica muito parecida. Como é que é esse preparo pro teatro de figurino e também de preparo pro corpo? Porque o musical acho que é uma coisa que demanda muita força, muita vitalidade. Como é que é o seu preparo para as peças? Eu sempre falo que é um dos ofícios mais difíceis que tem, porque você canta, dança e interpreta, né? E você tem que fazer as três coisas ao mesmo tempo e bem. Não adianta só fazer uma coisa bem, a outra mais ou menos, e a outra ficar meio a desejar, ou fazer duas e uma tá ali mais ou menos, né? Então esse é o grande desafio do teatro musical. Eu sou muito disciplinada para tudo, assim. Quando eu ponho uma coisa na minha cabeça, enquanto eu não consigo, eu sempre digo, eu sou muito insatisfeita, assim. Eu quero ser a melhor, eu sou a minha pior crítica também, eu quero ser a melhor em tudo que eu faço. Lógico que a gente nunca é, e eu tenho muita consciência disso. Eu acho que a gente tem que estar sempre aprendendo, sempre se reciclando, né? Então eu acho que isso me ajuda muito. E assim, antes de fazer um espetáculo, eu procuro ensaiar eu adoro o processo, adoro. Tem gente que detesta, né, ficar ensaiando muito. Eu, quanto mais ensaio... A nossa, fase de laboratório pra você, pra então mim, é... melhor, é. Tem gente que gosta de, montou, vamos pro palco, que lá a gente vê o que faz. Eu já gosto de subir no palco mais tranquila. Então eu gosto, assim, e quando a gente trabalha com o que a gente gosta, né, não tem erro, assim, é um divertimento, né, uma diversão. Agora, a Lisa busca fama, busca um reconhecimento de quem sonha em ser a Lays. Tem um pouquinho da sua trajetória ali, do que você passou para ser uma grande atriz de teatro? Foi muito engraçado, porque eu sou tudo que eu nunca sonhava que eu fosse ser. A dança me ajudou muito, mas assim, eu fiz 23 anos de balé. Eu tô com 42 anos agora. Então assim, 23, metade da minha vida foi pro balé. E eu não trabalho com balé. Meu sonho era ter sido bailarina das pontas, dançar em grandes companhias, assim. Mas a disciplina da dança me ajudou muito. E eu falo que eu sou artista. Eu não tenho muito rótulo do que eu sou. Eu gosto do palco, eu gosto de atuar, eu gosto de cantar. Eu acho que tudo que me complementa, assim, tudo que eu aprendo me engrandece como artista. E o artista, ele tem que saber um pouco de tudo, né? Ele tem que sair da zona de conforto até mesmo para surpreender as pessoas. Porque se você sempre faz a mesma coisa, a mesma coisa, a mesma coisa, chega uma hora que fica escasso e não tem mais novidade, né? Tem que ser pau para toda obra. Tem que ser pau. E inclusive, eu falo isso no final da peça. Que a gente precisa ser diferente para surpreender. Então eu gosto de coisas novas, eu gosto de desafio. Falou que é um desafio, é comigo mesmo. E eu sempre sonhei em ter o reconhecimento do meu trabalho, que eu acho que é isso que todo mundo gosta, né? Não só quem é artista, mas quem trabalha num escritório, quer ir para a presidência e por aí vai. E o reconhecimento do meu trabalho, graças a Deus, tem sido muito legal, porque as pessoas que acompanham, né, que sabem a trajetória da Simone Gutierrez, que ela começou, que ela emagreceu 46 quilos e não sei o quê. Então, é muito legal, porque eu me considero uma pessoa que é super guerreira, assim, e que vai em busca do que sonha. E se eu coloco uma coisa, por exemplo, é a primeira vez que eu faço um monólogo. Eu sempre tive vontade de fazer, mas nunca tive coragem. Aí rolou a coragem, eu falei, então vamos lá. Até que surge a oportunidade, se joga de cabeça. E quem é artista, quando não tem a oportunidade, é muito mais difícil, né? Porque a gente não vive só de glamour, né? A gente tem que correr atrás, porque... E principalmente na nossa profissão, que lida muito com estética, né, com essa coisa hoje mesmo da internet, né, se você não tem um diferencial, uma coisa que as pessoas, né, fiquem curiosas para saber do seu trabalho, para conhecer você, é muito rápido, tudo acontece muito rápido e acaba muito rápido também. Tudo muito efêmero. É. Eu vou pedir para que você deixe um convite, são três sessões, né? É só esse final de semana, a gente vai ficar lá no Teatro da UFES, hoje às 9 da noite, então corre lá que ainda tem ingresso. Os ingressos são de R$10 e R$20, então é um preço super popular,
O espetáculo tá incrível, a gente vai cantar, vai rir, vai dançar. Eu tenho certeza que vocês vão conhecer um pouquinho da história dessa grande diva da Broadway, um pouquinho de mim, da Simone também, como artista. E é só esse final de semana, sexta, sábado e domingo. Sexta, sábado às 9 e domingo às 6 da tarde. Vamos lá, Vitória! Vamos assistir! Todas as informações sobre ingressos em gazetaonline.com.br/divirta-se. Até a próxima. Tchau, tchau.